Está alguém? Alice? Bruno? Tudo. Como é que foi o assalto? Ai, pessoal, não há palavras para descrever. Eu só vos digo isto. Têm de experimentar. Ai, eu não era capaz, Ana Rita. Ai, eu era. Eu também. É brutal. Então, e como é que foi a vossa ida ao museu? Foi altamente. Vai servir de inspiração para os nossos futuros projetos. Olha, boa. O Sebastião é que não deve ter gostado muito. Porquê? A Lili do 7º ano apareceu lá para falar com ele e a partir daí ele ficou bué de estranho e depois desapareceu. Pois nós nunca mais o vimos lá no museu. Como vocês já sabem como é que é o Sebastião. Cá para mim ele foi-se embora e esqueceu-se de vos avisar. Já, yeah, coisas à Sebastião. Quantos amigos? Preciso de um código.